Ela me fez comprar um carro. Ei, mãe. Deus parabéns pra ele. Já deu os parabéns 5 horas da manhã pro meu pai ali. Liga pra ele também. Ele ligar pro pai, mas ele tá embaixo. Fala um oi pro Brasil. Essa é minha mãe, Soninha Bruninski, catatal. Hã? 50 eu acho que o velho tá fazendo. Tá ficando velho. Me deu um chifre de presente. Começando mais um vlog, rapaziada. E olha só, dessa vez, presentão da Estara Brasil. Aí, ó. Chique no último, rapaziada. Valeu, galera da Estara do Brasil aí pelos presentão. Ganhei jaqueta, ganhei camiseta. É nóis, Estara. Tamo junto. Bom, galera, hoje o vídeo vai ser bem diferente. A gente saiu lá do simulador. Estamos aqui na vida real hoje, então, com o John Deere 578 ou 5078. Não sei como é que fala o modelo, mas é um 5078E. E aconteceu que acabou quebrando esse trator. Hoje eu tô aqui na oficina do meu pai. Sim, pra quem não sabe, ele é mecânico. E eu achei que tem tudo a ver aqui com o canal. E hoje vocês vão conferir, então, um vídeo mostrando a desmontagem desse trator. Cara, quebrou o trator no meio. Literalmente, não sei o que aconteceu aí. Meu pai vai explicar certinho pra vocês. E esse aqui, então, é meu pai. Você é o Anencir? Fala, Anencir. Tudo bom, galera? Mas aí, pai, o que aconteceu aqui no trator? Foi colocado concha e foi forçado bastante, soltou os parafusos e quebrou a carcaça. Eita pega, mas já desmontou tudo aqui e estragou muita coisa aqui na caixa de marcha dele? Falta, eu tenho que desmontar, tirar a parte fora da caixa, tirar fora para ver se a gente manda soldar ou se troca essa carcaça. Ah, entendi. E esse trator aqui é de algum cliente? De quem que é? É de um cliente nosso, o senhor Rodrigo. Rodrigo? Chingelski. Isso aqui deve sair caro pra fazer, né? Não é muito barato, não. Só que fora isso, vai ser colocado também o... Qual que é o nome daquele pistão? O... pistão auxiliar, hidráulico. Deixa eu lhe mostrar. Não sei porquê, mas o próprio o hidráulico que tem na John Deere não dá conta. Não sei, em qual questão, qual serviço que ele não aguenta muito? Na desensiladeira. Pois é, então... A gente põe o pistão auxiliar pra ele... ele ajudar para ele ter mais força, para não judiar tanto o trator. No caso, então, vai usar o próprio pistão, né, que já tem da própria John Deere, só que vai ser colocado, então, um externo, lado de fora, que vai auxiliar, então, na força. Então, os dois vão ficar, tipo, ativos ao mesmo tempo, fazendo assim, né, que vai dar o dobro da força, se for pensar bem, né? Ô, pai, pra galera que quer conhecer a oficina, você pode vir aí? Oi? E pra galera que quer conhecer a oficina aí, ó? Pode vir. Olha, ó, mecânica Grunitzky, Campina das Missões. Qual que é o endereço aí pra galera querer vir aí? Na RS-307, quilômetro 1. Campina das Missões, hein? Rio Grande do Sul. Então tá aí, galera. Confira o vídeo aí que tá bem legal. Olha o capuzão do bicho aberto. Bruto ou não é? A galera pede tanto John Deere aqui no canal. Chegou o dia, hein, galera? Então confira aí que tá bem bacana. Bora se inscrever no canal. Mas deixar bem claro que não é defeito de fábrica. Não é de fábrica. Isso é um problema que se originou, foi colocado concha, soltou os parafusos e quebrou porque tem os parafusos internos que se soltaram e foi apertado só os de fora. Uhum. Então não é um problema de defeito de fábrica. É um problema que se originou por causa da FL, no caso, da concha. Uhum. Que ele forçou muito e lá no meio então acabou trincando. É isso que aconteceu? Isso. Não é defeito de fábrica. Aí, ó. Então esse FL foi adaptado, né? Isso. Foi colocado. Foi. A parte da frente dele não tá aqui, mas onde é acoplado, né, a concha aqui, ó, o hidráulico que fica aqui na frente tá aqui, ó. Então eu acho que forçou muito, igual o pai falou, e acabou trincando lá no meio.
E ó, achei uma foto do Renan aqui na frente, galera. Aí. Ele vai ficar louco comigo agora. Mas é isso aí, galera. Confira o vídeo e valeu. Pode deixar a cara passa, patrão. Ah, tá louco? Esse carro, essa vida, ela só deixa. Eu troquei uma vez, eu fora. Eu vou carcar a cabeça. Tu mexeu com a Fabinha naquela vez lá naquela, naquele pulverizador? Lá, 2,5 metros de altura. Né? Não, não, cara, não? Tem. Veja. Como? Pega o pistãozinho. Pega o pistãozinho da. Da colheitadeira do molinete. Falasse que ele vem aí alguém um dia conhecer, né? Eu tenho que mudar uma coisa. O que? Um blog, uma coisa. Um Face? Ah. É, fica legal, né? O mecânico Grunitz. No GPS aparece agora o mecânico Grunitz. Coloquei. Se alguém coloca o mecânico Grunitz, que cai aqui em casa. E é lavoura tudo nessa região lá, ou é campo? Argentina, campo e lavoura. A campo e lavoura. Que nem aqui, pô. Lavoura. Ah, mais lavoura agora. Argentina, mais 20 anos, já tá fazendo produção de soja. Que calma. Agora tá lavoura, tá plantação de milho, cara. Deu uma raia só. Rapaz. Toma. Vai, não é? Ô, louco. Eu? Tu... Pelo meu cu! Lá na Argentina tá dando pra mim. Deixa eu dar o quê? Uns 100? Não dá? Pra dentro? Cara, eu vou te falar uma coisa, nós quase batemos de frente com um argentino lá no caminhão. Tu sabe que tu que vai viajar pra lá, tu sabe que as sinalização de trânsito, setas, é tudo diferente, né? O cara pegou e ligou, pisca pra direita, daí é... Não ultrapassa. É, pra direita aqui tu ultrapassa, né? Aqui. Lá não. Quando é pra direita não ultrapassa. E o motorista daqui achou que era pra ultrapassar, cara. Numa subida, assim, ele abriu pra podar, cara, e veio um de frente, cara. E o cara deu um sinal pra não ultrapassar.
coisa triste, olha. Lá quando tu liga a pisca pra esquerda, pra esquerda é pra podar. Não, contrário. Tá? E aqui não? Parafusos da carcaça e quebrou a carcaça da caixa. Então temos que desmontar para ou soldar ou trocar a carcaça. Ah, lembrando galera, que essa aqui é só a primeira parte da desmontagem. Então se vocês querem a parte 2 desmontando todo o resto, bora deixar muito like que a gente vai mostrar como que é por dentro de um trator, porque muitos não conhecem, só conhecem lá no joguinho. E aí galera, tudo bom? Valeu! E esse foi o primeiro vlog aqui pro canal Coisa e Gamer, que beleza galera! E se vocês querem a continuação então desse vídeo, todo mundo deixa nos comentários hashtag quero a parte 2, ou só coloca hashtag parte 2, que muito em breve eu vou estar postando esse vlog pra vocês. Só quero falar pra vocês que hoje, no dia que vocês estão assistindo esse vídeo, no dia 10, eu estou viajando pra Toledo, no Paraná, a gente vai buscar um carro novo não, na verdade é uma Parati G3 ano 2005, e sei lá, se alguém querer me encontrar, eu vou estar agora na rodoviária pelas, sei lá, umas 9, 10 horas da manhã, lá na rodoviária de Toledo. Beleza, galera? Então é isso aí, se vocês querem a parte 2, deixe muito like, comente, e isso aí, galera, aquele abraço, fique com Deus, valeu, família Coisa Gamer, tamo junto, eu espero que vocês tenham curtido, vocês conheceram meu pai, conheceram minha mãe, e conhecendo também a oficina do meu pai. Então é isso aí, galera, aquele abraço, fique com Deus, valeu, família Coisa Gamer, tamo junto, valeu, fui!